E olha, o Corregedor Nacional do Ministério Público instaurou um processo administrativo disciplinar contra a Deltan Dallagnol, que é o coordenador da Força-Tarefa da Lava Jato aqui em Curitiba. O objetivo é investigar o vazamento de mensagens atribuídas a procuradores e o então juiz Sérgio Moro, atual ministro da Justiça. O conteúdo foi divulgado pelo blog Intercept Brasil e, de acordo com o blog, procuradores falaram com Moro sobre assuntos que eram investigados. Segundo o Intercept, o então juiz orientou ações e cobrou novas operações dos procuradores. Em um dos diálogos, Moro pergunta a Dalanhol, de acordo com o site: Não é muito tempo sem operação? O chefe da Força Tarefa concorda. É sim. Em outra conversa, o blog diz que é Dalenhol que pede a Moro para decidir rapidamente sobre um pedido de prisão. Seria possível apreciar hoje? Não creio que conseguiria ver hoje, mas pensem bem se é uma boa ideia. Minutos depois, Moro, segundo o Intercept, adverte o procurador. Teriam que ser fatos graves. Ainda de acordo com o blog, Moro teria dado pistas de testemunhas que poderiam ajudar na acusação contra o ex-presidente. O blog diz que obteve as informações de uma fonte anônima. Moro e os procuradores anunciaram recentemente que tiveram seus celulares hackeados ilegalmente, o que é crime. Agora há pouco, no fim da tarde. Deltan Delanhol publicou um vídeo nas redes sociais em que reforçou que foi vítima de criminosos. A Lava Jato, em Curitiba, sofreu um ataque gravíssimo por parte de um criminoso que invadiu telefones celulares, que sequestrou contas e aplicativos de trocas de mensagem. E o nosso receio é que a atividade criminosa dele avance agora para falsear e deturpar fatos. E nesse imenso ataque contra a Operação Lava Jato. De Manaus, onde participou do encontro dos secretários estaduais de Justiça, Moro disse que os trechos divulgados não mostram nenhuma prática ilegal. Ressaltou que os procuradores foram vítimas de invasão criminosa e que não pode assegurar que os diálogos são verdadeiros. E a OAB divulgou uma nota hoje à tarde. Disse que recomenda o afastamento temporário do ministro Sérgio Moro, do coordenador da Força Tarefa da Lava Jato e dos demais procuradores citados na reportagem até o fim das investigações.